Espero que sim. Neste vídeo venho trazer uma função muito importante, muito interessante no seu Google Home. É uma função inédita que eu ainda não vi ninguém falar sobre ela. Isso mesmo, você consegue transformar o seu Google Home, o seu Google Assistente em um walkie-talkie, um sistema de comunicação interno. Basta você saber o comando correto. Este comando será revelado aqui no vídeo do canal. Se inscreva, dê um joinha e compartilhe esse vídeo. A função é transmitir um áudio entre o Google Home instalado na sua residência, ou seja, se você tiver mais de um Google Home, é possível fazer essa transmissão de áudio. E caso você só tenha um Google Home, basta você ter um celular que você consegue transmitir este áudio para o seu Google Home. Qualquer pessoa consegue transmitir um áudio entre o Google Home instalado em sua residência, em seu escritório, aonde esteja instalado o Google, desde que esta pessoa esteja vinculada ao Google Home. Para fazer a transmissão do áudio, basta que esteja conectado na internet, seja pelos dados móveis, seja pelo Wi-Fi. O melhor de tudo, esta transmissão pode ser realizada aonde você estiver, ou seja, em qualquer lugar do mundo, basta você ter uma conexão com a internet. É claro que fora de casa você só conseguirá fazer essa transmissão utilizando o celular, até porque você não vai colocar um Google Home debaixo do braço e sair andando por aí. Para executar essa função, esse sistema de comunicação interno, basta você efetuar o comando correto. E qual é o bendito comando? O comando correto é OK Google, transmitir mensagem. Pronto, este é o comando correto. O seu Google Home ou o seu celular vai perguntar qual a mensagem a ser transmitida. Bom, deixemos desse mundo teórico, desse mundo que a gente não viu a prática de como realmente funciona. Vamos para a segunda parte do vídeo. Vou demonstrar com exemplos práticos de como funciona esta função incrível. Peço que você acompanhe todo o vídeo para que você consiga ter algumas ideias e, ao longo do tempo, com a sua criatividade, eu peço que você compartilhe aqui nos comentários o que você pensou, o que você criou de novidade utilizando essa função. Um forte abraço, vamos para o exemplo prático a partir de agora. Vamos lá, meu amigo, você está na correria, fazendo aqueles ovos mexidos, aquele cafezinho e você precisa acordar alguém, o que você faz? Ei, Google, transmitir uma mensagem. Qual é a mensagem? Pessoal, vamos acordar, café da manhã tá pronto. Entendi, transmitindo agora. Pessoal, vamos acordar, café da manhã tá pronto. É isso daí, uma função bem importante, bem útil, né, e bem prática. Você consegue transmitir a mensagem para os demais Google Home que você tem na sua casa. Lembrando que tanto o meu celular quanto o meu Google Home está tudo configurado em português do Brasil, então está funcionando perfeitamente no Brasil. O celular também está funcionando da mesma forma. Eu vou fazer um teste prático agora mostrando a mesma função pelo celular. Peço que se inscreva no canal, dê um like nesse vídeo e compartilhe esse vídeo para que assim possamos alcançar o maior número de pessoas possíveis. Os senhores possam conferir, está ligado apenas dados, OK Google, transmitir mensagem. Qual é a mensagem? Se inscreva no canal, conheça e aprenda e fique por dentro de todas as novidades. Entendi. Transmitindo agora. Se inscreva no canal, conheça e aprenda e fique por dentro de todas as novidades. Perceberam que não precisa tal idioma inglês, como no meu vídeo anterior, eu falei que precisava estar no idioma inglês, mas não precisa. Basta você dar o comando correto. Qual o comando correto? O comando correto é transmitir mensagem, certo? Um forte abraço, espero ter ajudado e sempre que eu tiver novidades
eu vou informar os senhores. Então peço que se inscreva, porque todas essas novidades, todas essas dicas são muito importantes para o dia a dia, desenvolvem funções práticas, né? Que, por exemplo, se você estiver fora de casa, estiver chegando em casa, você consegue mandar uma mensagem para a sua casa, para quem esteja na sua casa possa ouvir, tá certo? Um forte abraço e até mais.